Olá, muito boa noite. Está começando agora mais uma edição do Círculo de Agni Yoga do Salvador, um programa do Instituto Reres da Paz e Cultura do Brasil. Hoje é 30 de maio de 2023. Nós estamos ao vivo pelo YouTube Reres TV. Sejam todos muito bem-vindos e bem-vindas. A nossa live de hoje traz o presidente da Editora Teosófica, Igor Mendonça Câmara, para compartilhar os preciosos ensinamentos da ocultista Helena Blavatsky, em sua palestra, O Legado Cultural de Helena Blavatsky para o Mundo. Daqui a pouquinho teremos, portanto, as contribuições de Igor Câmara sobre o tema. Mas antes, você vai conhecer um pouco mais sobre o Instituto Reres Brasil, que propõe ações de cultura e paz, com inspiração nas ações do artista e pacifista Nicolas Reres. Raimundo Santos, presidente do Instituto Reres Brasil, traz essas informações para nós. Boa noite, Raimundo. Namastê. Boa noite, namastê a todos, sejam muito bem-vindos a essa noite estarmos aqui para conversarmos sobre uma mulher extraordinária, né, que foi Helena Blavatsky, e hoje vamos contar com a presença do nosso amigo Igor Câmara. O Instituto Reres da Paz e Cultura do Brasil nasceu fruto do legado cultural da família Reres. Então, Nicolas deixou vários livros, artigos, monumentos, centros históricos, museus. Ele também trabalhou pelo pacto para unir as nações através da cultura e preservar toda a memória cultural, o patrimônio cultural da humanidade, e criou a Bandeira da Paz, né? Que tem uma insígnia que diz que a síntese das artes, das ciências e das religiões em volta pelo círculo da cultura, para que a humanidade possa alcançar os seus objetivos mais elevados. Então, Nicolas, ele tinha essa visão da beleza, através do desenvolvimento espiritual, através da conexão com o coração, para que a gente possa atingir nível espiritual mais elevado e poder contribuir de uma forma melhor para o desenvolvimento humano e espiritual da humanidade. Então, eu quero agradecer a presença de todos. E vamos aproveitar bem essa noite, porque nós vamos ouvir esse legado cultural de Helena Blavatsky. Nicolas também fez uma obra em honra a Helena Blavatsky, que foi o Mensageiro, a obra O Mensageiro. Então, ele tinha uma relação e um agradecimento ao trabalho que Helena fez para o mundo, né? Então, que a gente tenha isso em mente. Então, eu queria iniciar os nossos trabalhos com o mantra da unidade. Cada um se conecte no seu coração, mantenha essa chama viva do coração. Inspire e expire profundamente. E envie esse mantra para todos os seres da Terra, para que todos os seres sejam livres e felizes. Ó vida oculta que vibras em cada átomo. Ó luz oculta que brilhas em cada criatura. Ó amor oculto que tudo abranges na unidade. Saiba todo aquele que se sente uno contigo, que ele é, por isso mesmo, uno com todos os outros. Namastê. Edilton, lhe devolvo a Muito palavra. bem, Master Raimundo. E para conhecer um pouco mais sobre o Instituto Reres Brasil, você pode acessar o site www.reres.org.br. Você pode nos seguir também nas redes sociais para acompanhar a nossa programação. Facebook e Instagram com @RereSBrasil. Muito bem, agora vamos chamar o nosso convidado Igor Mendonça Câmara, que é empresário, membro da Sociedade Teosófica no Brasil e diretor-presidente da Editora Teosófica. Igor, é sempre um prazer, uma satisfação tê-lo conosco no Círculo de Agni Yoga do Salvador. Muito boa noite. Boa noite a todos que estão aqui presentes na noite de hoje. É uma alegria retornar e falar, né,
Raimundo sempre nos convida nesse mês de maio para falar de Blavatsky. Então é sempre uma alegria. A gente já falou sobre alguns livros dela, a gente já falou sobre vários temas interessantes da vida extraordinária. A Voz do Silêncio, A Escada de Ouro. Exatamente. E a gente tá aqui, né? Espero que a gente possa contribuir. E mais do que isso, né? Eu acho que a gente comenta, né, em outras lives, que nós somos irmãos, né? O legado de Nicolas e de Helena são legados de irmãos de luz. Ele, mais do que muitas pessoas, entendeu o significado da beleza, né? A importância da beleza para o mundo, a importância da arte, né? Quando a gente se conecta com a arte, da forma como ela é pura e genuína, eleva a nossa alma. A gente sabe disso. E a gente sabe que o mundo hoje carece muito da arte, da beleza, para que o ser humano possa despertar um mundo melhor. Então, assim, com muita alegria estou aqui com vocês novamente. Espero que um pouco desse legado dessa mulher extraordinária possa tocar o coração de cada um que assistir agora ou em outros momentos essa nossa transmissão, para que possa estudar, ler, refletir, meditar, aprender um pouco mais com Blavatsky, né, o conhecimento oculto, conhecimento perene que ela divulgou enquanto viva, né, no seu legado. Eu gostaria de compartilhar a tela. Eu não sei se você, Dilton. Aí, eu acho que foi. Então, a gente vai comentar hoje, vai conversar hoje, né? Eu gosto muito dessa visão, que nós estamos aqui entre amigos, entre irmãos. Estamos aqui para aprender juntos, estamos aqui para compartilhar conhecimento, reflexões, fazendo com que possamos amadurecer, possamos crescer como pessoas, crescer, desenvolver espiritualmente. Então, no final, a gente também pega alguns minutos para que a gente possa fazer dar um tempo para perguntas, e a gente vai explanar um pouco sobre esse legado cultural de Helena Blavatsky. O legado é realmente extraordinário. Então, eu vou começar nosso slide. Primeiro, falando um pouco, né, sobre a Sociedade Teosófica, né, que ela foi fundada para que o ser humano, de uma forma, tenha a vida de uma forma mais plena, mais com o sentido de unidade. Então, a Sociedade Teosófica tem o objetivo de formar um núcleo da fraternidade universal, da humanidade, sem distinção de raça, credo, sexo, casta ou cor. Encorajar o estudo de religião comparada, filosofia e ciência, e investigar as leis não explicadas da natureza e os poderes latentes do homem. Muitas vezes as pessoas encaram um pouco desses três objetivos, que é uma síntese, né? Porque esses objetivos foram alterados um pouco com os anos, com as décadas. Eu até trouxe no segundo slide aí como era mais ou menos os objetivos primordiais do início. Mas o sentido principal é formar um núcleo da fraternidade universal da humanidade. Nós temos que entender a humanidade de uma forma genuína, verdadeira, que todos nós somos irmãos. Que a beleza do mundo é não pensarmos iguais, mas respeitarmos o pensar do outro, respeitarmos o credo do outro, entender que nós não temos que ser iguais. Imagine se todo mundo for da cor amarela ou vermelha, se todo mundo pensar de uma determinada forma. Esse não é o sentido da vida. A vida, a diversidade. A gente pode ver na natureza, né? Do plano vegetal, animal, se todos os vegetais fossem iguais, que beleza teria no mundo? A mesma coisa a mente, o ser humano. Podemos pensar diferentes, mas temos que ter um sentimento de amor, de compaixão, de fraternidade. Se entendermos isso profundamente, nós viveremos de uma forma mais plena perante a vida, perante as relações. E carece tanto esse entendimento mais profundo da vida nos tempos atuais. Então, eu convido um pouco para que a gente possa refletir sobre esses ensinamentos que Blavatsky nos trouxe. Então, no início, né,
No primórdio, eram assim os objetivos: fraternidade universal, os membros não deverão fazer nenhuma distinção entre raças, credos ou posições sociais, todos nós somos irmãos, mas todo membro terá que ser julgado e tratado segundo os seus méritos pessoais. Quando a gente fala assim de julgamento, muita gente, a gente não deve julgar. Só que a gente tem que entender que as palavras, né, mais de um século atrás, tinham outra conotação. O julgar que ela fala aí é a autoanálise, né? A gente vai ser responsável, a gente vai ser responsabilizado por tudo que nós fizermos, de bom e de ruim. O terceiro, estudar as filosofias do Oriente, principalmente as da Índia, e apresentá-las gradualmente ao público em várias obras que interpretarão as religiões exotéricas à luz dos ensinamentos esotéricos. Porque naquela época, praticamente o Ocidente não conhecia nada do Oriente. E tem um manancial de riquezas das religiões existentes lá no Oriente que precisavam ser divulgadas. E Blavatsky veio trazer um pouco dessa cultura oriental para nós aqui do Ocidente. Quando ela fala as religiões exotéricas, aquelas religiões, de uma forma geral, todas as grandes religiões existem um sentimento exotério, ou seja, externo, e uma interpretação, uma percepção profunda, esotérico. Então, ela nesse terceiro preâmbulo aí, ela fala sobre isso. E o quarto, que também era muito forte na época que Blavatsky começou a trilhar esse trabalho, se opor ao materialismo e ao dogmatismo teológico, que de todas as maneiras possíveis, veja como ela enfatiza, de todas as maneiras possíveis, ou seja, o materialismo que predominava, e ainda predomina, né? Podemos assim dizer, né? As pessoas muitas vezes passam mais de 80%, 90% do seu dia só pensando nas questões materiais e esquece muitas vezes do seu lado espiritual. Isso aí, precisamos de que todos nós passamos essa reflexão para poder entender. Ó, a gente tem que ter um tempo para meditação, a gente tem que ter um tempo para leitura, autoanálise, autorreflexão, para que a gente possa acessar níveis mais profundos do nosso ser. E aí, complementando, demonstrando a existência de forças ocultas na natureza, desconhecidas da ciência e a presença de poderes psíquicos e espirituais no homem. Todos nós somos forças espirituais, só que muitas vezes nós não sabemos disso. Então, o objetivo de Blavatsky, quando colocou essas questões, foi mostrar para o ser humano a importância, a ênfase que a pessoa tem que dar na sua vida. E vamos aqui falar um pouco sobre a ênfase que ela colocou na vida dela, né? Então, eu vou começar já falando um pouco de cultura, do que ela veio trazer para nós aqui no Ocidente. A fraternidade tibetana. Eu trouxe isso da Doutrina Secreta, do volume 1, página 45. Há, mesmo no momento atual, 3 centros de fraternidade oculta. Ou seja, ela já traz aqui um conhecimento que a gente não tinha aqui no Ocidente, em que existem núcleos da fraternidade universal, comunidades, seres que estão num nível de entendimento mais profundo sobre a vida, e esses seres, isso tudo depois ela foi, com a cultura dela, com o conhecimento, com os livros, ela foi passando. Existem, estão em determinados locais, normalmente mais isolados, e estão a ajudar todos nós, como humanidade, quando nós precisarmos e estivermos aptos também a acessar tanto o conhecimento da teosofia quanto o conhecimento que eles podem nos ensinar. Esse conhecimento era novo, porque, na verdade, esse conhecimento existia, sempre existia em todas as eras da humanidade. Só que era um conhecimento que passava de boca a ouvido. Não era um conhecimento que era difundido. Até porque, naquela época, né, como todos sabem, a gente não tinha internet, a gente não tinha televisão, telefone, não existia nada, né? Tudo era muito rudimentar. Na época de Blavatsky, a grande parte das viagens dela, porque ela rodou o mundo, conheceu culturas do mundo todo, né? Era feita, às vezes, com um carro de boi, né? Mal tinha trem, né? Na época de Blavatsky. Eram navios, não existia avião. Então, você veja a extraordinária vida que essa sendo mulher, né, ela visitou várias civilizações pelo mundo para conhecer e extrair
essas sabedorias que estavam presentes em várias culturas. Então, ela fala aqui, complementando, amplamente separado dos pontos de vista geográficos e também do ponto de vista exotérico. As verdadeiras doutrinas esotéricas, ou seja, internas, são idênticas em substância, embora se diferenciem nas palavras. Ou seja, a parte interna dessas fraternidades, elas são idênticas. Não há divisão, não há maneira de enxergar diferente elas. Só que a parte externa, como cada uma fala para o seu grande público, diferencia de uma cultura ou de uma religião para outra. Todas buscam o mesmo grande objetivo, mas não há duas delas que concordem aparentemente nos detalhes de procedimento que eu acabei de falar. O estudante de sabedoria esotérica, ou seja, sabedoria interna, perde inteiramente de vista as personalidades, as crenças dogmáticas e as religiões particulares. Ou seja, quanto mais você vai se aprofundando espiritualmente, quanto mais você vai estudando as religiões, um estudo comparativo entre religiões, entre o hinduísmo, entre o budismo, entre a filosofia Vedanta, entre tantas religiões que existem no Oriente, inclusive no próprio cristianismo, mas você vai enxergando a unidade que há esotericamente em todas essas religiões. Eu sou uma prova disso, né? Eu, quando entrei na sociedade teosófica, eu tinha uma religião, que eu dizia que essa é a minha religião. Hoje eu já não me considero. Logicamente que todas as religiões são portais. Você pode trabalhar nesse portal, você pode, na sua comunidade, estar naquela religião e desempenhar um trabalho fraterno, mas internamente você não se coloca melhor nem pior, não julga outras pessoas, não julga outras religiões, você já tem um sentimento de unidade. Isso foi o que Blavatsky veio trazer numa época de tanto materialismo e tanta divisão. E a gente costuma dizer que muita gente, muitas comunidades, muitas pessoas conseguiram entender, sentir e vivenciar isso na época dela. E ela trouxe essa luz para a humanidade, porque já era tempo, né? Foi permitido isso. E eu vou falar um pouco sobre essa permissão, sobre essa vida extraordinária de Blavatsky, que fez com que ela fosse realmente uma debravadora. Então, assim, tudo que Blavatsky fez foi com muita dificuldade, mas assim, ela tinha uma força espiritual, uma certeza, uma fé genuína, não uma fé proveniente de fanatismo, mas uma fé genuína de um ser que conseguiu acessar os seus níveis mais profundos e conseguiu potencializar toda a sua luz para o benefício da humanidade, não para o benefício dela. Muito pelo contrário, como a gente sabe um pouco sobre a vida dela. Então, o estudante de sabedoria esotérica perde inteiramente, eu já comentei sobre isso, né, a personalidade, as crenças dogmáticas e as religiões particulares. A filosofia esotérica concilia todas as religiões, prova a necessidade de um princípio divino e absoluto na natureza. Unidade é o que Blavatsky veio trazer e mostrar, que nós, em essência, somos um. Então, vou seguir aqui. Filosofia oculta. Só o progresso que uma pessoa faça no conhecimento arcano, ou seja, conhecimento das eras, né, a partir dos elementos rudimentares, a leva a compreender gradualmente o nosso propósito. Somente assim, e não de outra forma, ela o faz fortemente e, refinando aqueles misteriosos laços de simpatia que unem os seres inteligentes, fragmentos temporariamente isolados da alma universal. Isso está no... Isso é bem interessante, pessoal, porque às vezes a gente vê pessoas que ficam, às vezes, anos e anos nas suas religiões ou até no movimento espiritual qualquer e não consegue ter um progresso. O que é que Blavatsky está falando aí? Nós precisamos avançar em espiritualidade, nós precisamos trabalhar o nosso ser, o nosso amor, o nosso serviço, a compaixão, para que a gente possa acessar níveis mais profundos da nossa existência. Se a gente não desapegar,
se a gente, como tem lá na filosofia hindu, né, não colocar Shiva para destruir muitas das crenças limitantes que todos nós temos, como é que nós podemos acessar níveis mais profundos da nossa vida? Então, ela convida e fala isso, ó, se você fizer a sua parte, o seu trabalho, você vai conseguir encontrar uma ressonância com seres inteligentes que poderão, de alguma forma, lhe auxiliar. Então, Blavatsky, nessa cultura que ela veio trazer, nesse conhecimento da teosofia, que é essa sabedoria perene, né, teosofia, sabedoria divina, ela vem falar, ó, da mesma forma que existem seres mais evoluídos, existem pessoas mais o quê? Brutas, grossas. Isso é fato. A natureza já mostra isso. Da mesma forma que existem pessoas mais sutis, mais conectadas com a arte, com a beleza, existem pessoas mais conectadas com a parte grosseira da vida, né? Com vícios, né? Com todas essas situações que a gente vê no mundo. Então, quanto mais a gente entender o significado da vida, quanto mais a gente desapegar dessas crenças limitantes, viciantes, né, que nos prendem, que nos viciam, e fomos para o lado uma oitava superior, mais a gente vai estar numa vibração que vai fazer com que essa percepção possa existir. Então, não adianta. Às vezes eu vejo gente, porque a teosofia comenta assim, né? A sociedade teosófica, as pessoas, de uma forma geral, não conseguem ter acesso a isso, aquilo, outro. Primeiro, quem tem acesso a um irmão mais velho, um instrutor, não fala, porque existe uma lei sobre isso. E segundo, ninguém sabe do despertar e da percepção espiritual do outro. Ninguém sabe quanto velhos nós somos, quantas vidas, quantas experiências nós já tivemos em outras percepções. E o que nós estamos agora nessa vida trabalhando. Logicamente que o que a gente está trabalhando muito nessa vida tem a ver com também a nossa força de vontade, a nossa perseverança, o nosso trabalho em prol de um ser melhor. Ser não é fora, é dentro de nós. Então, eu vou continuar porque tem muita coisa, e senão o nosso tempo não vai ser permitido de tantos slides que eu trouxe. Talvez até no final a gente deixe alguns sem falar. Mas o importante é que a gente entenda. Se nós perseverarmos, se nós tivermos nosso tempo para nossa reflexão, nossos estudos, verdades profundas aparecerão, surgirão, aflorarão como uma flor, né, que desabrocha na nossa vida. Isso é fundamental, porque isso aí dá uma força, uma perseverança da gente persistir, sem querer o fruto, mas simplesmente entendendo o significado da caminhada e a beleza que é a gente estar trilhando, né, essa caminhada em prol de sermos pessoas melhores. O significado da vida é esse. Agora, muitas vezes as pessoas se perdem. Blavatsky fala muito isso na chave para a teosofia, na doutrina secreta, né? As pessoas se perdem. As pessoas, às vezes, vão para um viés cognitivo que limita e faz com que ela entenda e distorça todo o conhecimento, inclusive o conhecimento que ela trouxe. A gente vê, às vezes, algumas religiões, alguns movimentos espirituais que colheram desse conhecimento de Blavatsky e distorceram completamente as informações que ela trouxe. Mas isso aí faz parte do ser humano, né? Todas as grandes religiões tiveram pessoas que distorceram o conhecimento e a gente tem que fazer a nossa parte, na medida do possível, tentar ajudar a todos. Então, o que é um legado cultural? Já que esse é o tema da nossa reflexão de hoje. Complexo de informações, atividades, instituições, criação e difusão de conhecimento nas ciências humanas e afins. Um legado cultural é esse. Na sua obra magna, HPB comentou: a doutrina secreta não é um tratado ou série de teorias vagas, senão uma explanação de tudo o que pode ser dado ao mundo nesse século. Doutrina Secreta, volume 1. Então, o que Blavatsky foi, o que a gente está trazendo
na doutrina secreta não é nada vago ou coisas que não existem, não. Existe um conhecimento perene que atravessa as eras, de ciclos, de cosmogênese, de tudo que as pessoas... Eu vou falar um pouco sobre rapidamente sobre a doutrina secreta, só para poder dar uma explanação. E que quanto mais as pessoas vão estudando, vão se dedicando, esse conhecimento vai sendo introjetado. Agora você tem que persistir, porque não é um conhecimento fácil. O estudo, né, a gente fala que a gente chega na excelência com a persistência, né? Aos poucos e sempre a gente vai chegando na excelência. O estudo do conhecimento esotérico, ou seja, interno, precisa muito disso. Persistência, reflexão, inteligência, sagacidade, todos esses atributos que o ser humano tem que ter, que a gente tem que ter, por exemplo, para vencer na vida, né? A gente fala assim, entre aspas, vencer no lado material, no trabalho, na família, a gente também tem que ter para o nosso lado espiritual também. Então, quatro ideias básicas que a gente vê nos fundamentos da filosofia esotérica, né? Que tem na doutrina secreta também. A unidade fundamental de toda existência. Não existe matéria morta. O homem é um microcosmo. Só existe uma vida e uma lei, e o que atua é o único. Ou seja, não existe separatividade. Se a gente entende que o divino é onisciente, onipresente, não pode existir uma parte separada. Nós fazemos parte desse todo. O todo somos nós. Só que nós somos um microcosmo dentro desse todo. Mas se nós entrarmos em vibração, em ressonância, nós sentiremos e teremos a vibração com esse todo também. E aí todo o conhecimento que Blavatsky coloca é um conhecimento que não foi ela que vivenciou. Porque, como vocês sabem, né, ela trouxe, né, na cultura que a gente está aqui conversando, né, o conhecimento dos Mahatmas. Talvez próximo ano, Raimundo, a gente fale sobre os Mahatmas. Né? Você até colocou como uma das sugestões. Esses irmãos mais velhos, irmãos sábios mais velhos, que ajudaram Blavatsky, que diz que a doutrina secreta não foi escrita por ela. Ela, na verdade, foi escrita com três mãos. Né? A dela na pena, mas tinha o mestre Mor e o mestre Kutumi. Eles é que trouxeram. Mas esse conhecimento que ele trouxe não foi eles que descobriram esse conhecimento. Não. É um conhecimento que foi testado por vários desses irmãos mais velhos para ter a certeza que aquele conhecimento era real, era verdadeiro, para que pudesse ser difundido e ser colocado para o mundo atual. Então, não é um conhecimento que foi disponibilizado de forma... como se fosse uma teoria a ser testada, não. É um conhecimento já muito antigo, que já foi testado por muitos seres. Só para poder dar uma reflexão, porque pode ser que algumas pessoas aqui do nosso YouTube não saiba, o conhecimento dos Mahatmas foi um conhecimento que Blavatsky teve, né, autorização de falar. Ou seja, quando você chega num determinado nível espiritual, quando você se torna uma pessoa cada vez mais altruísta, benemérica, que não pensa só em você, mas pensa num trabalho em prol da humanidade, que se conecta com a beleza, como a gente já comentou, você entra nessa ressonância e seres, vamos dizer assim, mais amadurecidos, mais sábios, podem entrar em sintonia conosco. O que vai fazer com que eles entrem ou não é a nossa luz, né? Tem uma frase que fala, né? Quando o discípulo está pronto, né, o mestre aparece. O mestre é um irmão mais velho que venha nos orientar. Ou talvez um discípulo desse mestre, né, que também já é uma pessoa avançada, pode chegar para nos orientar. Ó, começa a fazer tais meditações, estude, faça tais tipos de reflexão, meditação focada nesse tipo. Todo esse conhecimento a gente vê no conhecimento da literatura teosófica. A gente vê vários livros em que se fala sobre esse conhecimento, que é um conhecimento que é ancestral. O Oriente já conhece esse conhecimento lá, os rishis lá na Índia, né? Todo aquele conhecimento que existe lá nas terras velhas, antigas, né, do Oriente, ela trouxe para cá, começou a trazer para nós aqui, que nós desenvolvemos muito a questão mental, que é um fato importante. E precisamos também agora trabalhar o lado intuitivo, né, que todos nós temos. Na verdade, a gente é um todo.
Lá no Oriente, eles têm muito essa questão do coração, né? Essa conexão profunda, né? Do Bhakti Yoga, né? Que a gente comenta, né? Ou seja, e lá existem muitos seres muito avançados. É só a gente pegar os Yoga Sutras de Patanjali. Você pega uma literatura daquela profunda para você entender, interpretar e sentir aquelas verdades dos sutras. Você tem que estar realmente no nível espiritual muito avançado. E na Índia produziu muitos seres avançados. A gente tem muito o que aprender, né, na literatura do Oriente. Então, proposições fundamentais que a gente vê lá na doutrina secreta. Um princípio onipresente, sem limites e imutável. A eternidade do universo em toto, como plano sem limites. Lei da periodicidade. Né? A lei dos ciclos. Então, assim, esse conhecimento, Blavatsky fala muito, e a gente tem esse estudo dos ciclos, é um estudo complexo, não é fácil, não vou dizer que é uma coisa assim, para você, na primeira leitura, conseguir entender. Eu até sugiro que você pegue alguns compêndios, né? algumas lives no YouTube que a gente já falou sobre isso, né? A própria sociedade, vários membros, porque é um conhecimento que, para você entender, é um pouco complexo. Mas quando você vai estudando, vai se dedicando, essas coisas vão começando a fluir. Porque ela fala da existência da humanidade, do ser de uma forma geral. A identidade fundamental de todas as almas com a alma suprema universal e a peregrinação obrigatória de todas elas através do ciclo da encarnação. Você veja que ela está aí falando, né, que existe a reencarnação. Quando ela escreveu O Ísis Sem Véu, que foi a primeira grande obra de Blavatsky, ela não falou sobre reencarnação. São vários volumes e ela não tocou porque ela achou que não era ainda o momento. Já na Doutrina Secreta e outros livros, ela comenta sobre isso. Então, não existem pessoas que têm... Ah, pessoa morreu agora, foi pelo acaso. Ah, a pessoa morreu por causa de, sei lá, uma criança morreu muito tempo. Tudo que acontece no mundo existe, né? Uma determinada lei oculta por trás, que muitas vezes a gente não sabe, mas que ela procura explicar na sua literatura. E essa é a beleza, porque como ela estava tendo contato, pessoal, com seres, e esses seres, só para que deixe claro, viu, são seres encarnados. Os Mahatmas não são seres do outro lado espiritual, até porque ela não compactua com esse contato mediúnico, como por exemplo, a gente vê em algumas religiões. É outra forma. Aí já seria outra palestra para a gente só falar um pouco sobre isso. Mas são seres que estão vivos, mas estão isolados, e esse contato, porque ele está no nosso plano, é muito mais simples e muito mais direto. Eles estão aqui e conseguiram orientar não só Blavatsky, mas tantas outras pessoas que já estão nesse caminho, né, da espiritualidade mais profunda. Então, um pouco mais sobre o legado, né? Ela escreveu diversos livros, né? Primeiro, Ísis Sem Véu, quando ela fundou a Sociedade Teosófica lá em Nova York. Um pouco depois saiu Ísis Sem Véu. Foi uma tiragem, parece, se eu não me engano, de 1.000 exemplares. São os dois volumes bem grossos, se eu não me engano. Aqui no Brasil, acho que são 4 ou 6 volumes. Mas... Foi uma tiragem que ela pensou que não ia vender rápido, né? Mas parece que foram em 2 dias o livro foi vendido. Estava tendo todo aquele borburinho do materialismo naquela época, né? E também do espiritismo. E ela, como uma ocultista, porque temos que entender que Blavatsky foi a maior ocultista que o mundo já produziu. A maior ocultista, no sentido de uma pessoa como ela era ela teve contato com esses mestre de sabedoria. Ele já estava em outro patamar, logicamente, né? Mas ela, como um ser humano que estava no meio da sociedade, ela foi treinada, ela foi para o Tibete, passou vários anos no Tibete, foi para outras partes do mundo, teve contato com outras culturas e outros grandes seres e desenvolveu esse lado espiritual dela. Então, assim, quando ela veio, foi orientada aí para Nova York, não foi à toa. Tudo teve um significado e ela usou o seu discernimento, a sua fé, a sua conexão com o seu divino e com a grande fraternidade para o bem da humanidade.
Então, assim, depois a gente vê outros livros que foram escritos, né? A Doutrina Secreta, já em 1888, A Chave para a Teosofia, que é um livro que eu recomendo para todo mundo, de perguntas e respostas. Antes de você querer ler A Doutrina Secreta, leia A Chave para a Teosofia. A Voz do Silêncio, que a gente já deu até uma palestra aqui, né, Raimundo, alguns anos atrás. É, Transaction of Blavatsky Lounge, a gente tem esse livro também na Editora Teosófica, maravilhoso, falando sobre a translação de um grupo interno que Blavatsky orientou. Você veja quanta literatura interessante a gente tem. Conhecimentos profundos que está disponível para todos nós. Gemas do Oriente, esse livro, inclusive, foi um projeto pioneiro que eu faço até parte. A gente tem ainda esses livros lá na Editora Teosófica. A gente está até para publicar depois na editora, mas foi um projeto dos pioneiros. A gente conseguiu traduzir e trazer para a gente aqui da língua portuguesa o Glossário Teosófico. Ou seja, todos esses livros ela trouxe. A gente já olha assim, se você pensa na Doutrina Secreta, né, aqueles são dois calhamaços, né, na versão original, enormes, num conhecimento muito profundo. Isis Sem Véu também, muito grosso os livros, né? Você pensa assim, moço, como é que ela conseguiu em tão poucos anos, né, produzir isso? Isso não foi nada, pessoal. Eu vou passar para vocês agora, talvez, um conhecimento que vocês talvez não saibam. Vamos para a próxima. Antes desse outro legado que eu quero falar, tem também as cartas do Mahatma, que são comunicações em que pessoas leigas como nós pediram para Blavatsky um acesso a esse mestre. Já que existem esses mestres, eu quero me conversar com ele. Será que ele permite, já que eu tenho várias perguntas? Blavatsky conversou com eles, ele disse, eu não sei, vou perguntar. Foi autorizado. Então, durante um tempo, uma lacuna de tempo, duas pessoas, que foi o Rumi e o Sinet, faziam perguntas para o Mestre Moria e também o Kutumi durante primeiro era para Kutumi, mas teve uma época que Kutumi foi fazer uma iniciação, foi fazer um retiro, e ele pediu para o Mestre Moria, que são irmãos, né? Irmãos de alma, os dois. E ele respondeu durante um tempo. Então, assim, são conhecimentos que nós temos na língua portuguesa, na língua inglesa, já traduzida para a língua portuguesa, de pessoas sábias, de seres sábios, que respondem perguntas profundas sobre a vida. São muitas questões, às vezes fica um pouco... Porque você não tem a pergunta, muitas vezes, né? Você tem a resposta. Que a carta chegava para Blavatsky e ele entregava. E depois essas cartas, que não era para ser um livro, né? Terminou se tornando, a gente foi coletada todas essas informações e a gente tem esses livros preciosos para o nosso estudo e reflexão. Então, Blavatsky também se envolveu em discussões polêmicas com alguns autores eruditos nas páginas de outros periódicos, ou seja, ela naquela época eram jornais e revistas, principalmente jornais, e eram periódicos, e ela escreveu durante toda a sua vida para esses periódicos, para esses jornais. Aí, naquela época, existia uma sociedade de estudos psíquicos em Paris. Então, ela respondia várias coisas em relação à mediunidade e espiritualidade. Ela respondia e dava a luz do conhecimento dela para todos. Também trocou correspondências com uma infinidade de pessoas, com cartas e instruções privativas, ou seja, as pessoas do mundo todo, que eram membros da sociedade ou estudantes de espiritualidade, mandavam cartas para elas e ela respondia aos questionamentos dessas pessoas. Ou seja, cultura preciosa. Eu me lembro, eu não sei se eu já comentei, essas cartas estão na Biblioteca de Londres. Quando eu fui para lá, eu, sem querer, na hora de pedir a caixa que tem essas cartas, né, você tem acesso às cartas com a caligrafia, né, desses irmãos mais velhos, como ela gostava de comentar, nesses irmãos mais velhos, escrevendo. Você tem como ver essa carta no original. E eu, sem querer, pedi uma caixa errada. Veio uma caixa enorme, pessoal, de correspondências de Blavatsky com outros teósofos, com outros estudantes de espiritualidade pelo mundo. Ela trabalhou muito, ajudou muito a nós como sociedade para que pudesse ter um conhecimento espiritual. Então, eu fiquei assim, maravilhado quando eu comecei a pegar as cartas e ler. Ela estava respondendo perguntas interessantes que as pessoas faziam. Depois peguei as cartas dos Mahatmas. Então, assim, ela trocou, né? Deixa eu voltar aqui. Ela, durante esse tempo, ela fez toda essa comunicação com pessoas do mundo todo. E o que eu queria trazer para vocês é que a gente tem agora
os escritos compilados. Essa pessoa que está aí na tela de vocês, eu peguei essas informações, a gente está divulgando muito esses escritos compilados porque as pessoas ainda não têm conhecimento. A tradutora, que foi a Marli, fez esse trabalho hercúleo, enorme, de traduzir os 15 volumes desses escritos compilados. E esse aí foi a pessoa que reuniu toda a literatura, tudo que Blavatsky escreveu durante a vida, que não estão nesses livros que eu coloquei anterior, nas revistas, porque eram periódicos, a pessoa falava sobre os diversos assuntos. Pessoas do mundo todo liam os periódicos de Blavatsky, né? Ela teve também uma revista dela, né? Um jornal dela, revista, mas teve também periódicos do mundo todo que ela escrevia semanalmente ou mensalmente. Tudo isso foi reunido e nós temos hoje esse compêndio que estava na língua inglesa, né? Esse foi a pessoa que compilou, né? Que foi um primo dele, Boris Zirkov, primo em terceiro grau. Os escritos de H.P. Blavatsky constituem, pelas palavras dele, constituem em sua totalidade um dos mais impressionantes produtos da mente humana criativa, considerando sua inigualável erudição, sua natureza profética e sua profundidade espiritual devem ser classificados por amigos e inimigos igualmente entre os inexplicáveis fenômenos da era. Mesmo uma pesquisa acusatória destes escritos desvenda seu caráter monumental. Pessoal, durante 17 anos, ela escreveu mais do que ela escreveu nos livros, na Doutrina Secreta, e Sem Véu, os livros que ela falou. Esses períodos, ou seja, ela não parava. Era realmente, ela durante o tempo que ela estava ajudando nessa grande fraternidade, até o desencarne dela, ela não parou, trabalhou o tempo todo, se conectou, porque há uma potência dentro de nós. Quando a pessoa está sintonizada com o seu Atman, né, que é um conhecimento que ela mesma trouxe, você abre portais, abre uma força espiritual que a gente não tem conhecimento. Então, isso é que fez com que ela pudesse produzir tanto, né, e citar na Doutrina Secreta centenas de livros. Para ela citar, ela teve que ter acesso, teve que ter lido. Então, é uma coisa impressionante. Até para as pessoas que são inimigas, né? Inimigas da... não sei por quê, né? Porque Blavatsky nunca se colocou como inimiga, muito pelo contrário. Ela tentou esclarecer a humanidade sempre, quando via crenças equivocadas. Ela foi um baluarte para todos nós. Então, está aqui, ó. Artigos diversos para jornais e revistas. Os escritos compilados de HPB podem ser estimados em aproximadamente 1.000 escritos originais em inglês, francês, russo e italiano. Ela não escrevia só em inglês. Ela era ucraniana, né? Naquela época, ela era vinculada com a Rússia, mas ela por ter nascido numa família que viajava muito, né? O pai dela, ela teve acesso a muitas línguas. Era um ser muito sábio. E os escritos foram durante 17 anos, são 15 volumes, 14 volumes de arquivos e um índice cumulativo. Total entre 9 mil a 10 mil páginas. É impressionante o que ela trabalhou. Então, assim, falando um pouco sobre esses escritos, essa cultura que ela trouxe para o mundo, né? Esses escritos compilados. Os primeiros artigos de HPB foram publicados nos mais conhecidos jornais espíritas da época, como Banner of Light, Boston, Spiritual Science, Boston também, Religion, Philosophy, Journal, e aí vai. Eu não vou falar todos aqui, né? A revista também, Review Spirit, de Paris, lá é uma revista espírita de Paris. Lembro que ela estava vivendo na época que Allan Kardec estava vivo também, e ele estava lá compilando o Pentateuco, né, kardeciano, né, todo o conhecimento. Ele não era médium, ele tinha uma intuição, era um pedagogo, mas ele trouxe muita informação e ela questionou muito e falou algumas coisas em relação à mediunidade, em que é trazido da forma como está sendo trazido hoje, não é dessa forma correta. E ela tenta esclarecer, e muito desses escritos dela, ela esclarece como é que funciona esses fenômenos. Simultaneamente, ela escreveu para vários jornais, né? The World, The Sun,
Daily Graph, de todos em Nova York. Depois ela foi à Índia, né? Depois de Nova York, um breve período, né? Em Nova York, ela foi para a Índia e continuou a escrever em jornais lá, né? The Pioneer, que era do Synet, e todos esses que tá aí na, tá aí na tela. Vários jornais. Então, todos esses, essa literatura, tudo isso que ela escreveu foi compilado por esse primo em terceiro grau dela. Muitos arquivos em Madras, de Theosophists, né, que foi uma época que ela fez também uma revista para membros da sociedade em Bombaim, em Madras, né, e, por último, a revista Lucifer, né, em Londres, também criado, né, também tinha outros lá, The Path, em Nova York, e esse aí, Review Theosophic, de Paris. Ou seja, todos esses convênios foram escritos por ela. E aí eu falo aqui, né, um pouco sobre essa... que me dá muita alegria, né, como atual diretor-presidente da editora Teosófica, a gente poder estar publicando esses livros para nosso estudo e para nossa reflexão. Os estudos compilados, a gente começou com o volume 8, é uma parceria entre nós aqui do Brasil e Portugal, do Cook, né, que é uma editora irmã, né, que temos em Portugal, em que nós estamos revisando, né, toda a tradução é de uma irmã nossa, Marli, que passou mais de 20 anos traduzindo, imagine. Que ela queria que isso ficasse aqui para a língua portuguesa. Ela, hoje ela é presidente internacional da Sociedade Vegetariana, já foi presidente aqui do Brasil, é uma batalhadora nessa causa dos animais, já foi membro da sociedade, e ela passou esse tempo todo publicando e estudando, né? Porque quando você traduz, você estuda. Então, assim, começou pela 8, porque foi quando Blavatsky voltou para Londres, né? Só que aí o que acontece? O pessoal de Portugal está pegando do 8 ao 14 e nós estamos pegando do 1 ao 7. Então a gente está finalizando agora o volume 1. Próximo mês já está indo para a gráfica. E é uma alegria a gente estar compartilhando isso com vocês aqui. Então, assim, são 14 volumes em que reúnem todos esses escritos. E eu acho bem interessante esses escritos, porque como Blavatsky estava falando para pessoas que às vezes não conhecia sobre espiritualidade, é uma pessoa que comprava o jornal. Ela procurava usar um linguajar, né, em muitas dessas reportagens de forma mais tranquila. Então dá para você entender o significado. Talvez no Teósofo, que é uma literatura mais para teosofista, ela abrangesse um pouco mais o conhecimento. Mas para alguns jornais ela falava... Ah, vamos falar sobre os fenômenos espíritas, né, mediúnicos. Ela ia detalhando e explicando, ó, isso aqui aconteceu por isso, e ela vai detalhando. Então, todo esse conhecimento espiritual ela trouxe para todos nós. E a gente agora está tendo acesso, que a gente não tinha na língua portuguesa. Na verdade, fora a inglesa, né, que foi a original que fez esse compêndio, parece que nós somos os primeiros, né, a ter a publicação, né, sendo feita no mundo. Então, assim, o volume 1 é o que nós estamos entregando agora próximo mês. Eu acho que eu passei demais aqui. E esse daqui a uns 2 meses, o volume 9 lá, Portugal também já vai entregar. E também a gente deve entregar o volume 2 ainda esse ano. Ou seja, nesse primeiro ano que foi... 2023, a gente vai entregar 4 volumes e vai continuar o trabalho até a gente complementar toda a coleção. Ou seja, é um material riquíssimo que a gente ainda não tinha acesso e que nós todos agora podemos estudar e refletir. Vai engrandecer muito. Eu falo por experiência própria, o conhecimento teosófico transformou a minha vida, transformou a minha maneira de entender o mundo, de se relacionar em relação a várias coisas. Eu acho que engrandece e cresce a percepção espiritual de todos nós. Então, eu comecei a falar aqui, Raimundo, eu tenho mais quantos minutos? O tempo flui muito rápido e a gente... Aqui está dizendo já 50 minutos aqui na live. É isso? Perfeito. Talvez um pouquinho menos, em função da introdução,
de formas que você tem mais tempo para prosseguir. Perfeito. Siga aí no seu planejamento que está num ritmo muito legal. Vamos lá. Perfeito. Aí agora eu pedi para a Marli, né, que ela fez uma coleção, até para poder, fez um review, né, de todos os volumes, só para que vocês possam ver a grandiosidade de alguns dos temas que Blavatsky fala. No volume 1 e volume 2, eu tenho muito interesse, porque ela fala muito sobre aquela época de Allan Kardec do espiritismo, né, dos fenômenos espíritas que vocês já devem ter estudado. Quem ainda não leu uma biografia, essa é a melhor biografia que nós temos de Blavatsky. Esse livro é, eu vou colocar aqui na tela, eu como presidente da editora, né, a gente tem que estar falando sempre de livro, né? Helena Blavatsky, de Silva Crauston. Essa é A Vida e a Influência Extraordinária da Fundadora do Movimento Teosófico Moderno. Esse livro é maravilhoso. Vale muito a pena, é uma leitura gostosa que você, quando começa a ler, não consegue até parar. Quem não conhece ainda um pouco da vida extraordinária dela, esse é o livro que eu recomendaria. É um livro bem tranquilo de se ler. E nesses 14 volumes, o primeiro e o segundo tem muito a ver sobre a questão dos fenômenos, como é que funciona essa questão de psicografia, psicofonia, o que é que está por trás de um lado oculto, já que ela era uma ocultista, ela não era não tinha um, não era intuição, era uma percepção, porque ela produzia os fenômenos. Todos os fenômenos mediúnicos que se produzia naquela época, ela conseguia produzir por ela mesma. E explicava: ó, isso está acontecendo por isso, não é espírito, coisa nenhuma, é elemental. E ela faz toda uma explicação que, para mim, foi muito rico. Esse conhecimento me agregou muito, porque eu na minha juventude, eu fui de um lar espírita, então todo esse conhecimento eu tinha desde criança. Então, assim, casou e explicou muitas coisas que no meu íntimo eu tinha questionamentos. Então, assim, para quem já foi da religião, para quem é, né, mas quer estudar, quer entender profundamente, são dois volumes que vão agregar muito. E o volume 8, que é o volume que a gente já tem traduzido, fala muito sobre isso. Mas eu fiz uma breve reflexão dos volumes, ó. Volume 1, de 1874 a 1879, imagine, foram dezenas de, de. Foram anos e anos, né? 20 e poucos anos, agora não me foge a memória, que esse primo dela, né, em terceiro grau, reuniu toda essa informação para poder depois fazer esses compêndios. Imagine, passou pela Segunda Guerra Mundial. Todos os clichês, né, dos volumes tinham sido queimados, perderam, teve que reunir tudo de novo. Ou seja, a gente tem isso hoje, e às vezes as pessoas não conhecem e não dão o devido valor, né? Aquela história da pedra preciosa, né, que Jesus, né, no Evangelho fala, né? Às vezes a gente tem a pedra ali, mas a gente joga aos portos ou não dá a importância que tem. Então, aqui, no primeiro volume, contém cerca de 120 artigos, comentários, etc., com muitos materiais ligados ao período que a BB tratou com o tema do espiritismo, enquanto morava nos Estados Unidos, bem como as principais referências no contato que mantinha com os mestres de sabedoria. Ou seja, esse conhecimento dos mestres de sabedoria, ela fala também um pouco sobre isso. Isso é muito enriquecedor. Isso não era autorizado para todos nós sabermos, pessoal. Imagine a beleza que é a gente saber que no despertar espiritual a gente vai poder ser acolhido, vai poder ter instrução, vai ter alguém para falar: ó, esse caminho. No budismo existe um pouco isso. Os monges mais avançados, que passaram dezenas, décadas, né, meditando, eles muitas vezes, você tem alguns. Você é um professor, né, mais avançado, e quando o aluno, né, porque os budistas, eles passam anos e anos meditando, mas no caminho emaranhado da mente, né, às vezes existem algumas bifurcações que às vezes a pessoa está indo para o caminho errado. E aí você tem um instrutor, uma pessoa que já vivenciou aquilo, para falar: ó, cuidado com isso, cuidado com isso. Isso é muito importante para o caminho de todos nós. E ela teve acesso a esse conhecimento e trouxe muita dessas informações para todos nós. Com linguajar, talvez, né, por eles serem mestres de sabedoria, serem pessoas sábias, vinculada para nós aqui do Ocidente, né, que somos mais mentais.
Isso é bem interessante. Então, contém também alguns dos seus famosos contos ocultistas, né? Alguns dos quais seriam inspirados pelo mestre Hilarion. Nós, inclusive, fizemos uma coletânea. Dentro da doutrina secreta, a gente pediu para Marli, ela pegou textos fabulosos, textos, artigos que se destacavam. Vamos fazer algumas coletâneas. A gente fez o volume 1, o volume 2 saiu tem pouco tempo, né? Que é com contos desse mestre Hilarion, que é um mestre de sabedoria também, não é o mestre Mora, porque não existe só o mestre Mora e mestre Kutumi, pessoal. Existem muitos mestres. E eles estão pelo mundo, né? Esses núcleos de fraternidade, às vezes eles vivem alguns entre si, e eles estão em meditação, estão ajudando para que a nossa humanidade não se destrua. E olha que a gente já se destrói muito, imagine se eles não estivessem aqui, né? São guerras que a gente está vendo aí no mundo, destruição, tudo que a gente vê, né? Que acontece no mundo, a gente fica imaginando se não tivesse esses seres para poder ancorar um pouco toda essa energia. Então, a gente fez os contos, né? Tem uma coletânea, está saindo outro sobre yoga, porque Blavatsky falou muito sobre yoga, né? Um conhecimento riquíssimo lá do Oriente. Então, a gente tem esses compêndios, mas a coletânea completa vai estar aqui. Então, também nesse período foi lançado, em 1877, uma primeira obra de Ise Sem Véu, A Chave Mestre para os Mistérios da Ciência e Teologia Antiga, a tiragem de 1.000 exemplares esgotou-se em 2 dias. Foi isso que eu falei, né, sobre o Ise Sem Véu. Os escritos cobrem também a mudança para a Índia, ou seja, fala um pouco sobre essa questão da mudança para a Índia, e vários artigos sobre o espiritismo, a história do místico, a sociedade teosófica, sua origem, planos e objetivos e os diários de H.P. Blavatsky. Esse está no volume 1. No volume 2, eu vou ser um pouco rápido, né, para não ficar cansativo, ela fala, né, são 113 artigos. Aí você vai lendo aos poucos, artigo por artigo, e tem lá qual é o tema de cada artigo, que saíram em revistas e jornais, né? Nesse período estava sendo fundada a Sociedade Teosófica, na época ainda não estava em Madras, né? Ainda estava em Bombay, e aí depois o contato que teve, né, com a Pecinet, né? Eles se conheceram lá, e ele tinha esse jornal, ele era editor desse jornal, tinha esse jornal The Pioneer, e ele foi um grande contribuidor, né? Conheceu, foi um deles que teve o contato, pediu para conversar ter essa comunicação pelas cartas com os mestres e foi autorizado durante um tempo. Toda essa literatura, todo esse conhecimento é muito... quanto mais você vai estudando teosofia, né? Toda essa história, todas essas informações, mais você fica encantado e você quer entender mais sobre todo esse mundo, é um mundo novo, né, para todos nós. E aí tem aí artigos falando sobre a teoria dos ciclos, que está lá na doutrina secreta, né, o número 7, a antiguidade dos Vedas, ela fala muito sobre os Vedas, né, uma literatura profunda que a gente fala sobre essa religião muito antiga, e aí vai. Aí tem o volume 3, 127 artigos. Nesse, Blavatsky fala sobre a Índia, sobre o contato com os mestres, aprofunda tudo. Tem contato com o Damodar, né? Que foi um grande contribuidor lá para a Sociedade Teosófica. Fala sobre o adepto Hilarion, né, que visita, né, os fundadores lá a caminho do Tibete. Fala sobre a questão do encontro dela com o mestre Moria em Londres, em Lahore, ou seja, pessoalmente eles se encontraram. E aí vai, fala um pouco sobre Apolônio de Tiana, hipnotismo, era uma coisa que tinha muito naquele século, ele falava muito sobre essa questão dos hipnógrafos, como funciona isso, os drusos, os lamas, ou seja, todas essas visões. Fala sobre os sonhos, né? Às vezes a pessoa quer saber o que é o sonho, ela fala, a gente tem um compêndio falando sobre o que é sobre os sonhos, e o Conde de Saint-Germain, que também é um conhecimento que ela trouxe. Aí tem o volume 4, eu vou ser um pouco mais rápido para a gente poder encerrar e fazer algumas considerações finais. Fala sobre os irmãos herméticos, reencarnações no Tibete, fala sobre maçonaria, jesuítas, morte e mortalidade, zoroastrismo. Imagine, pessoal, várias religiões ela fala, tem esse conhecimento
e fala com propriedade. Você pega ela falando um pouco sobre algumas religiões, e diz, meu Deus, como é que ela consegue ir tão profundo, né, nessas religiões, falar com essa propriedade? Ou seja, não é um ser qualquer, né? Volume 5, tá aqui, ela fala sobre o Shelas, Shelas Leigos, é um texto profundo. Todos nós da sociedade estudamos muito esse texto, né, que fala sobre essa questão do discipulado, as viagens que ela faz pela Índia, o contato com o mestre Kutumi, né, e que teve também com o coronel Walkt, e aí vai. Vários artigos sobre teosofia e espiritismo também nesse volume 5, e aí ela vai indo. Volume 6, aí tem o caso dos problemas com o Columbi, né, que foi um karma que a sociedade pegou, que teve pessoas que detataram, né, Blavatsky, que teve toda uma questão dizendo que ela era charlatã e tudo mais. Depois de séculos, né, teve uma sociedade psíquica que confirmou e corroborou. Depois de um século, eles se retrataram, pediram desculpa para a sociedade teosófica e para Blavatsky, para dizer que os fenômenos que diziam que ela tinha inventado são impossíveis, está provado hoje em dia, impossível de serem entendidos. As cartas dos mestres, não sei se vocês já estudaram um pouco sobre isso, mas as cartas, os mestres, eles plasmavam as respostas ali e não ficava na superfície do papel. O papel antigamente era mais grosso, né? Pense um século atrás. E a letra não estava na superfície do papel, estava dentro do papel. Isso é impossível. Com a microscopia óptica, né, com o microscópio, foi diagnosticado isso, que não tem como comprovar isso, a ciência não prova. Isso porque realmente é uma coisa que está num nível de percepção que não é da... você tem que estudar e se dedicar para poder entender. Não só esse, né? A questão da ranhura do papel, na hora que a escrita era vamos dizer assim, materializada, né? A caneta não ficava perfeita. Ou seja, tem várias questões que esse pesquisador, né, dessa sociedade depois estudou e viu que houve um viés para caluniar e que depois eles se retrataram. Tem que ter todo esse conhecimento aqui, a questão de Blavatsky, que algumas vezes ela ficou doente e o mestre, vamos dizer assim, restaurou a saúde dela. Foram várias vezes, ela tinha alguns problemas de saúde. E aí vai. Aí a gente vai para o volume 7, volume 8, a revista Lúcifer é lançada em Londres, ela começa a escrever. Esse é o volume que nós já temos, né? Que eu mostrei ainda há pouco. Está aqui em capa dura. Fizemos questão, né, de fazer em capa dura aqui para o Brasil, que nem a versão original. E tem todo esse conhecimento. Esse é o volume 8, depois o 9. Aí vem o volume 8. Espera aí, acho que aqui eu estou repetindo. Aqui, volume 9, volume 10. Aqui ela fala sobre várias questões da sociedade teosófica na Europa. A doutrina secreta avança, ainda não, não tinha sido... Estava sendo impressa, né? Feita. A seção esotérica que foi criada lá em Londres, né? E aí é lançada a doutrina secreta, ó, dia 20 de outubro, com os 500 volumes se esgotaram antes da publicação. Aqui, beleza. Fala sobre o Egito, né? Budismo, é um manancial enorme de informações. Anne Beza, né, que foi nossa segunda presidente, se filiou à Sociedade Teosófica em 1889. Né? Eu não sei se vocês sabem o caso de Anne Beza, né? Ela foi contratada por um jornal para poder desvendar Helena Blavatsky. Né? Aí ela foi ler a Doutrina Secreta, se encantou, depois deixou o jornal, foi embora, foi para a Índia e seguiu a trajetória dela. Então, assim, foi publicada A Chave para a Teosofia, A Voz do Silêncio, tudo isso foi nesse período. Você veja como foi um período rico, né? Um pouco antes da morte de Blavatsky. Volume 12, né? Anne Beza assume a presidência da Loja Blavatsky, HPB escreve, né, Gemas do Oriente, que eu comentei que a gente já tem aqui na língua portuguesa, e aí vai, vários artigos, continuando até o final, os últimos já, o primo dela já tinha desencarnado, mas já tava, o material já estava praticamente organizado, e foi
foi concluiu após a passagem de Zhivkov. Você foi um grande, grande ser esse que trouxe para todos nós esse conhecimento. Então, falar da cultura de Blavatsky, a gente é difícil a gente falar. A gente tem que é que nem a gente querer se alimentar, né, só vendo o cardápio. A gente não vai se alimentar vendo o cardápio. A gente tem que pegar, né, os livros, a literatura e se debruçar, né, pegar um marcador de texto, um papel do lado, começar a escrever para introjetar isso na nossa vida. E esse conhecimento vai fazendo com que nós, cada vez mais, enxerguemos corretamente a vida, o viver, as relações, começamos a deixar de ter gostos, né, crenças para certas coisas, e começamos a fomentar a nossa vida para outras que agregam o nosso ser. Então, eu quis falar um pouco sobre essa cultura dela, todo esse conhecimento que ela trouxe. Eu ia, por último, colocar aqui um desses textos, mas já está um pouco em cima da hora, já passamos de uma hora. Eu vou sugerir que todos vocês comprem, adquiram, né, nossa coletânea. Essa aqui é uma coletânea maravilhosa. Tem lá na nossa editora. Tem até um cupom de desconto, Raimundo e pessoal, que eu peguei lá com a editora para vocês. Eu vou ver se eu consigo compartilhar, não sei se eu consigo compartilhar aqui na tela, mas eu passo para Raimundo, depois Raimundo passa para vocês, para que vocês possam ter acesso, né, a editorateosófica.com.br, e ver os nossos livros lá. A editora não tem fins lucrativos, todo o nosso trabalho é voluntário, e a gente faz isso querendo que o conhecimento espiritual vá, né, para toda a humanidade, para todos nós. Eu brinco assim, né? Se em outras vidas, né, outras existências, a gente, por ignorância, às vezes queimava livros ou fazia coisas equivocadas, agora a gente está trazendo livros, conhecimento espiritual, trazendo luz para o mundo. Então, eu convido todos a estudarem a nossa literatura e estamos aqui à disposição para que a gente possa responder alguma pergunta para todos vocês. Agradeço. Hoje foi uma palestra um pouco mais técnica, né, mais histórica, né? Tem gente que às vezes não gosta de palestras históricas, eu gosto, mas a gente está aqui à disposição, e de outra vez a gente fala sobre os Mahatmas, os escritos dos Mahatmas de mais profundidade, Raimundo. E muito obrigado. Namastê. Igor Câmara, diretor-presidente da editora Teosófica, ninguém melhor do que você para se apropriar desse histórico, né, desses dados todos da obra de Blavatsky, e nós estamos assim, muito felizes e preenchidos, né, de boas informações desse tema. Mas caímos no primeiro impressão, e todos aqueles que nos acompanharam ao vivo até esse momento também devem ter a mesma impressão. Para você que está nos assistindo depois, uma gravação, que não pôde participar diretamente do seu comentário, e para você também que nos acompanhou ao vivo, é fundamental que você deixe o seu like. Você sabe que no YouTube é fundamental que isso aconteça, e também deixe algum comentário, mesmo que você não queira fazer perguntas nesse momento, pode colocar seu comentário. Essas ações, like e a inscrição também no canal é bem importante. Tudo isso contribui para dar relevância e faz com que a plataforma difunda mais ainda o trabalho do nosso círculo de Agni Yoga e todos os temas que são aqui tratados, como hoje estamos fazendo através da contribuição de Igor Câmara da obra de Helena Blavatsky. Raimundo. Obrigado, Flávio. Adorei o seu oferecimento de falar dos Mahatmas. Hoje foi uma data do segundo semestre muito boa para a gente. Pra você precisamos esperar o ano que vem, não. Esse não, ano ainda. Agora no segundo semestre. Eu já estou pensando até na data, depois eu falo com você. Eu acho que legado cultural de Helena, o que você trouxe. Gostei desse livro que você mostrou, vai ser lançado ainda, né, que você mostrou aí numa parte, que está em capa azul. Vai ser lançado. Já está lançado.
Certo. É, eu vi aí, Edito, que tem umas perguntas. Eu gravei algumas, é porque eu estou hoje com uma instabilidade aqui na internet. Está dando uns problemas, mas estou voltando. Mas eu vi aqui Daniel Veloso, que é meu sobrinho, perguntou se existe algum documentário sobre Helena Blavatsky, né, que possa ser acessado e visto. Tem um vídeo, se ele procurando no YouTube é capaz de ele conseguir achar um documentário falando sobre ela. Tem vários. Na verdade, existem vários documentários sobre a vida dela. Tem alguns que você colocando no YouTube você consegue achar. Agora a gente está tendo uma peça teatral. Está tendo uma peça teatral que está rodando o Brasil todo. Vamos ver se vai aí para Salvador, vem aqui para Aracaju, né? Que eu estou aqui em Aracaju. Eu não estou em Brasília. Ele estava agora em Brasília, estava em Minas Gerais, São Paulo. Próximo mês agora, a editora Teosófica está ajudando, a gente está mandando revistas, revista Nossa Sofia, né? Que trata sobre... É uma revista pensando como se fosse na época de Blavatsky, né? A gente continua também com essa... segurando a tocha, né? Da luz, né? E tendo... publicando artigos sobre teosofia, sobre espiritualidade, aqui na nossa língua portuguesa. Nossa revista também nunca foi... eu costumo falar isso para vocês. Ajudem a nossa revista. Ela não se paga. A gente publica ela porque a gente está segurando a tocha, a gente quer que o conhecimento espiritual... Se existem pessoas que estão trazendo, né, vamos dizer assim, coisas mais grotescas para o mundo, tem que ter o outro lado para levar a luz, tem que levar o bem, a força do amor, da compaixão, do conhecimento espiritual. Então, a gente tem a nossa revista, chama-se Sofia, né, que é a sabedoria, e ela... a gente está distribuindo, né, para toda essa peça teatral que está aí pelo Brasil afora, que é a peça que foi escrita falando sobre a voz do silêncio, Raimundo. E assim, ela agora está indo para o Rio de Janeiro, vai passar uma boa temporada no Rio, e eu acho que eles estão trabalhando para poder ir para o Brasil todo. E é fantástico, porque você está levando, né, para o grande público, né, conhecimento da arte, né, conhecimento de Blavatsky para pessoas que nunca ouviram falar sobre teosofia, sobre o conhecimento teosófico. Né? Foi escrito por aquela Lúcia Helena, né, que é aquela de uma sociedade também, que é irmã nossa da sociedade teosófica, né? Foi criada um estudante, né, do nosso querido Sirihan, se não me engano. Então, assim, o conhecimento espiritual está aí à disposição. Rio de Janeiro, se você quiser pegar esse nosso irmão aí que perguntou, tá, vai ter várias datas, acho que no Instagram, depois você pode pesquisar, né, essa peça da Voz do Silêncio, que vão ter várias datas lá no Rio de Janeiro. Então é isso, na internet... Daniel é daqui de Salvador, Igor. Pronto. Muito bem, antes da próxima pergunta, eu queria que Igor fizesse um breve comentário sobre uma referência que você fez no início da sua apresentação, de que o conhecimento que Helena, ela própria, se refere dessa forma, e era o que ela poderia estar passando na altura daquele século em que ela viveu, né? O século XIX. Estamos no século XXI. E ainda esse conhecimento não foi devidamente, como eu diria, ampliado na sua devida necessidade e amplitude, perdoe a redundância, e exatamente isso. Perfeito. Era um conhecimento que se encerrava ali para aquele tempo, ou deveria haver um conhecimento adicional a ser trazido para a humanidade nos séculos seguintes, ou esse deveria ser ampliado e discutido para a sua própria ampliação? Tem outro texto dela, da própria Blavatsky, que ela fala, né, que o conhecimento que ela trouxe só iria começar a ser entendido um século depois. Talvez nesse período agora que a gente está agora vivendo. Para começar a ser entendido. Só que
foi criadas as condições, dizem, né, em alguns escritos, que já tinha sido feito testes anteriormente e não tinha tido êxito, mas se criou, né, a possibilidade com ela, pelo esforço dela. O importante é que todos nós façamos esse entendimento que nós é que somos responsáveis pelo nosso caminho espiritual. Ninguém, nada é de graça. A lei da responsabilidade do esforço é uma coisa perene na humanidade. Essa questão de igualdade, a gente tem igualdade, fraternidade, no sentido de respeito, mas todos nós temos que trabalhar, nos esforçar, dar o nosso sangue quando for necessário. Ó, Blavatsky, pessoal, ela teve a guerra lá na Itália, ela foi se encontrar com Garibaldi, no campo de batalha, ele levou um tiro no meio da coluna, só para vocês terem ideia. Você veja o nível dessa mulher. E ela, com os poderes ocultos dela, porque ela tinha, ela teve reuniões que ela, para comprovar, né, algumas questões de ocultismo, ela pegou uma xícara, né, tava uma coleção daquelas xícaras inglesas, né, que são todas iguais, tinha uma coleção de 6 ou 8, ela pegou uma xícara, tava todo mundo na mesa lá, ela pegou uma xícara e colocou para dentro do sofá, um sofá dela, que tava próximo ali. Todo mundo, cadê a xícara? Disse, ah, tá ali. Eles cortaram o sofá, ela tava na mesa. Ela não saiu da mesa. Cortaram a almofada e estava no meio lá, aquela xícara que ela tinha transportado. Ela tinha um conhecimento fabuloso. Só que ela entendia que esses fenômenos não agregam a alma. Fenômeno psíquico não agrega a alma. É uma das informações mais preciosas. As pessoas, às vezes, ficam perdendo tempo com mediunidade. Mediunidade é clarividência. Clarividência não é mediunidade, entenda. Ela fazia uma diferenciação das questões psíquicas, ou seja, da nossa mente, do nosso viagem astral. Tem algumas questões que ela fomentava e dizia, não, isso é do despertar do desenvolvimento da alma. Só tem uma parte de mediunidade que ela não corroborava. Ela dizia que atrasava o nosso desenvolvimento espiritual, inclusive. Esse conhecimento que eu acho fabuloso. Assim, porque eu vim de um lar espírita, né, espiritualista, e eu tinha, minha mãe era médium, eu participei durante muitos anos de reuniões mediúnicas, quando eu era bem jovem, viu? Eu construí um centro espírita junto com meu pai, com outra pessoa, numa comunidade carente para ajudar as pessoas, porque a filosofia, essa questão da ação é muito importante em todos os movimentos espirituais, né? E você vê muito isso de ação na Igreja Católica, você vê muito isso no Espiritismo e em outras religiões. Nas religiões lá do Oriente, eu já visitei a Índia algumas vezes, é fabuloso os trabalhos de caridade, de compartilhar que eles têm, né? Do Sikhismo, alimentando milhares de pessoas por dia, pessoas carentes. Ou seja, todo esse movimento você existe no mundo. Agora, você tem que saber onde é que você tem que focar o seu ser, a sua vida, para o seu desenvolvimento, para você não perder tempo com futilidades, com coisas que talvez não agreguem da forma que deveria agregar. Então, assim, todo esse conhecimento ela trouxe para todos nós, e esse conhecimento é que liberta, porque às vezes você coloca muito foco em uma determinada ação de vida, e você percebe, epa, peraí, será que eu não estou colocando muita energia nisso aqui na minha vida e estou esquecendo de alguma coisa mais importante que eu vim trazer aqui? Será que eu não... Ou será que, por exemplo, são questionamentos que todos nós, principalmente que nós que vivemos aqui no Ocidente, né? Peraí, eu trabalho, tenho a minha responsabilidade com a minha família, né? Mas peraí, e o tempo para mim, para os meus estudos, para minhas reflexões, será que eu estou tendo? Minhas meditações diárias, que é tão... tão importante. Blavatsky fala sobre o Raja Yoga, né? Que é o yoga real, que ela fomenta e diz que tem todo mundo nesses escritos compilados, tem artigos só falando sobre o Raja Yoga, a importância do Raja Yoga, como você deve trilhar esse caminho e tudo mais. Então, isso tudo é que a gente vai começando a entender, e aí a gente começa a desapegar de caminhos, vamos dizer assim, que infrutíferos, né? A gente fala assim, né? Infrutíferos, que não vai levar fruto que agrega a nossa alma de forma nenhuma. Porque senão daqui a pouco, né? Se a gente começa a estudar sobre reencarnação, a gente começa a meditar,
aí a gente começa a ter uma sese mística, uma percepção, um momento de como os budistas falam, né? Um nirvana. Você chega naquele momentozinho de 5 segundos que você ilumina tudo. Você, epa, peraí, existe mais coisa nesse mundo do que essa vã filosofia que muitas vezes a gente está impregnado. Então, mas para que a gente possa chegar nessa percepção, a gente tem que trilhar, a gente tem que se esforçar, a gente não pode desistir, a gente tem que entender que quando vem aquele cansaço, aquele momento para desistir, ah, isso aqui não vai dar em nada, na verdade é a nossa personalidade que é preguiçosa, que é vamos dizer assim, que gosta da facilidade, né? Não gosta de se esforçar, que está ali querendo dominar a gente. E a gente tem que perceber, não, quem tem que dominar a minha alma, meu espírito, a minha força interior tem que ser maior do que vamos dizer assim, porque o nosso corpo físico, ele é tamásico, né? A filosofia do yoga já fala isso, é tamásico, ele gosta da preguiça. Então a gente não tem que ser rajásico, ou seja, para o outro lado também que é desequilibrado, e a gente tem que ser o quê? Sátvico. Então, encontrar esse sentido da vida, de estar no equilíbrio, é uma tarefa de vida, né? Eu eu falo por experiência própria, eu não sou sábio toda hora, muito pelo contrário, eu tenho mais tendência para um determinado lado, mas eu tenho que perceber isso e tenho que trabalhar. Para poder o quê? Encontrar esse equilíbrio do meio, esse caminho do meio que Buda sempre falou, né? E esse conhecimento espiritual nos ajuda nesse sentido. Então, eu espero ter esclarecido, e é isso. Não é para 100 anos, talvez, para começar a entender, ela falou 100 anos, mas temos aí alguns séculos para as pessoas entenderem, e a gente está aqui dando a nossa contribuição na nossa língua portuguesa, né? Nosso karma aqui com o Brasil, com a língua, né, portuguesa, e a gente convida todos nós, façam grupos de estudo, né? Vocês estudam muito a literatura de Nicola, mas tem os livros também que vocês podem sentar para poder estudar e engrandecer. Aí em Salvador existe, né, uma sociedade, tem a sede da sociedade aí em Salvador, que nosso irmão Jorge, eu acho que é Jorge que é o responsável, tem outros irmãos lá bem estudiosos. Então, assim, mas no Brasil todo, e também o conhecimento que vocês trazem sobre a beleza, sobre a arte, é fenomenal. Eu tô querendo voltar em Nova York, porque eu já fui algumas vezes em Nova York e não fui lá no Instituto de vocês. Depois que eu conheci, fiquei sabendo que era lá em Nova York, né? Eu disse, meu Deus, como é que eu não fui lá? Quero conhecer. Museu. Tá mudo seu microfone. Pronto. Hable, meu irmão. Oi. Edilton, eu me lembro que tinha mais uma pergunta aí que não foi feita, a gente já está quase em cima da hora de acabar, mas é bom falar. Eu fico oriolando, perguntando quem bancava as viagens e as pesquisas de Helena Blavatsky. Muita dessa, quem bancava muitas vezes era ela mesma, né? E ela teve também pessoas que contribuíram, né? Que perceberam a grandiosidade da obra, a responsabilidade. Você se coloca como responsável quando você vê uma obra sendo editada, né? Como essa nossa revista Sofia, aparecem pessoas. Quando você eu gosto muito dessa frase, né? Quando você está fazendo uma obra no sentido altruísta, que não é para o seu ganho pessoal, mas para a humanidade, para o bem de todos, o dinheiro surge. A energia do dinheiro é uma energia... as pessoas às vezes querem dizer que o dinheiro é ruim. Não, o dinheiro é energia. O dinheiro não é nem bom nem ruim. Quem colocou que é bom e ruim são as pessoas. O destino que você dá para essa energia é que diz se ela está sendo construtiva ou destrutiva. Então, assim... ela veio de uma família, né, que tinha recursos. Ela abdicou de tudo, mas durante um tempo ela recebia algum recurso que vinha lá da Rússia, mas depois esse recurso deixou de vir. Mas ela trabalhava esses jornais, às vezes dava alguma contribuição, porque as pessoas ficavam querendo, né, o manuscrito dela. Ou seja, ela recebia como se fosse um trabalho como jornalista, né? E pessoas também começaram a doar, né? Até que ela
vivia só dedicada 100% do tempo para a doutrina secreta, para os livros, porque teve a condessa, né? Teve uma condessa que no final da vida dela a ajudou, era muito engajada, ou seja, eu acho que não faltou foi pessoas que perceberam a grandiosidade do trabalho e se colocaram à disposição para ajudar, né, na obra, que não era dela, né? Na verdade, ela fala que ela só era o laço, né? Que era um buquê de flores, né? E ela só era o laço que juntou todas essas flores. Eu creio que se ela estivesse aqui entre nós, né, nos dias de hoje, teria milhões de seguidores e receberia Pix sem precisar cobrar. Não tenho dúvida disso. Dentro dessa energia que você se referiu, né? Isso vem naturalmente, né? A sustentação também não é somente dada pelo dinheiro em espécie, né? Existe toda uma forma energética de sustentação que vai desde o incentivo, né, e da troca, das trocas que são feitas e que vão robustecendo e dando merecimento ao trabalho. Com certeza. Igor, chegamos realmente ao final do nosso tempo de hoje e resta-nos lhe agradecer profundamente por mais essa contribuição. Espero não seja apenas anual, né? Pelo menos no ciclo de Agni Yoga você retorne mais breve. Raimundo já antecipou que vai abrir uma data para você falar dos Mahatmas, e é bom que fique com sabor de quero mais, né? Muitas perguntas que possam vir a ser feitas para a nossa próxima edição com você. É isso, Raimundo? Namastê. Namastê. Muito obrigado, amigo. E até o próximo segundo semestre.